É um transtorno. A gente sabe disso. Já vai ficar sem o carro uns dias, vai se incomodar um pouco. Principalmente quando a gente não planeja isso, né? Porque às vezes geralmente você planeja fazer um negócio, outro e tal. Mas quando você não planeja e aí o carro tem que ir para a oficina, bagunça toda a rotina, né, doutor? Já bagunçaria planejando, mas sem planejar, pior ainda, né? Pior ainda, né? Pois é. Depois dessa história que eu vou te contar aqui agora, você vai ver que esses contratempos de levar o carro, botar o carro na oficina e ficar sem carro os dias, é pequeno diante do problema que passou esse cidadão aí que deixou o carro numa oficina mecânica aqui em Curitiba. Veja. Os dois carros usados pelos suspeitos foram parar no paredão da delegacia. Tudo teria começado no sábado, quando a proprietária deste automóvel levou o veículo até uma oficina para fazer a manutenção. Detalhe, esse outro automóvel já estava lá. No dia seguinte, o proprietário da mecânica resolveu emprestar os dois automóveis a um amigo para ele cometer crimes. A princípio, o proprietário da oficina falou que ele não participou, né, que ele não sabia, né, dessa situação, que ele teria emprestado os dois carros para um amigo dele, para um cliente amigo dele. Né? Então ficou uma historinha meio mal contada aí. Nessa conversa nós também ele acabou relatando para nós que ele seria usuário de drogas, né? E nesse local que a gente foi, a pessoa que para quem ele teria emprestado os veículos aí, se trata na verdade de um traficante. Né? A polícia apurou que os dois veículos estavam sendo utilizados para cometer vários assaltos na região de Curitiba. O último deles foi na manhã desta terça-feira, quando dois homens fortemente armados estavam no Onix. Eles pararam um ônibus de turismo na BR-116 e assaltaram todos os viajantes. Depois disso, eles conseguiram fugir e a partir daí, essas vítimas avisaram a polícia que começou a acompanhar os ocupantes desse carro, enquanto o outro condutor criminoso do veículo Peugeot dava fuga aos criminosos e cobertura. Com o suspeito, a polícia encontrou uma arma de brinquedo, 8 gramas de maconha, vários tabletes, totalizando 7,6 kg da mesma droga. Dois homens acabaram presos, o dono da oficina mecânica e o rapaz que teria pego o carro emprestado para traficar. Essa pessoa acabou sendo presa pelo tráfico de drogas, né? Possivelmente também seja aberto um inquérito para apurar a questão do roubo praticado na Fazenda Rio Grande, já que bate todas as características, inclusive os veículos, né, que ele estava. Né? Em relação ao dono da oficina, também ele vai responder provavelmente pelo crime da apropriação indébita, né? Porque os veículos não eram dele, eram veículos de cliente e ele emprestou para uma terceira pessoa cometer crimes. Fuja dessa oficina! Doutora Márcia, quem que a senhora acha que pode ter levado o mecânico a emprestar o carro para o amigo? Dois? Bom, primeiro... O coleguinha, não vou chamar de amigo, coleguinha. Primeiro se dispor a emprestar algo que não é dele, né? Porque os veículos estão lá para uma finalidade específica. Não estão lá para que ele use, estão lá para uma finalidade específica. Então, ele faz uso como se fosse dele, de algo que não é dele. Mas se tem esse histórico de que ele é usuário e que o coleguinha é traficante, talvez seja uma forma de pagar, né? Compensação, a senhora acha? Pode ser uma suspeita, apenas. Compensação, não tá dizendo no que é direito isso. Eu também chamo de confusão isso. Quando um deve pro outro. Confusão. Quando chama de confusão. E bota confusão. E dá nisso. Confusão, você viu só que é verdade? Agora, e os donos do carro? Dos carros, dos veículos? Sim, primeiro dos veículos. São vítimas, né? São vítimas do veículo deles que foi usado, que na minha opinião foi furto com abuso de confiança, porque afinal de contas os veículos não estavam lá, não foram cedidos para que ele permanecesse com o veículo, mas com uma finalidade específica. Então, furto com abuso de confiança, sem contar a possibilidade dele estar também respondendo por estar numa organização criminosa. Não sabemos onde mais vai nos levar isso, né? Pois é, por isso que eu sempre, quando preciso, deixo o carro nos meus mecânicos de confiança. Meu amigo Pé, lá no Boqueirão, o Ronaldo também, né? O Laércio, esses já vimos isso também em estacionamento. Estacionamento de longa duração também vimos. Vou viajar, vou deixar no estacionamento, já vi isso acontecer. Verdade. Vamos seguir em frente, atenção, carro derrubado.